oferta extraordinária! No Queires, preços imbatíveis! Pesquise, compare, comprove! Refrigerador Frost Free, somente R$2.299 à vista ou R$149 mensais. Lançamento! Smartphone Samsung A02S, tela infinita de 6,5 polegadas, apenas R$1.099 à vista ou R$69 mensais. Chaleira elétrica, inox, só R$59 à vista. É pra fechar o mês! Aproveite! Queires, gente boa, gente nossa!